Scandal, Walking Fast, Walking Body, Sunny. I need you. I need you. I know you know, like the sky, and every night, and through this Ryan, I must arrive. I know you know, like. Coisa linda, como é que você tá? Você tá bem? Ó, antes de qualquer coisa, queria mandar um salvão aqui generoso pro Galinha Zoeira. Moleque merece um espaço aqui no vídeo, porque ele fez uma puta de uma campanha pros amigos dele se inscrever aqui no canal. Não, fui abrir os comentários aqui, uma caralhada de gente. Vim pelo Galinha, vim pelo Galinha, vim pelo Galinha. Pra você que não sabe o que tá acontecendo, no vídeo passado eu pedi pra vocês, meus inscritos, que eu amo... pegarem o vídeo que vocês acharem mais engraçado e mandar pra algum amigo pedindo pra ele se inscrever aqui no canal. E esse maluco, vulgo Galinha Zoeira, deve ter mandado pra umas 100 pessoas, meu brother. Não, pelo tanto de gente que falou desse cara, eu tenho certeza que ele tava ameaçando. Vai, filho, você vai fazer o seguinte. Você vai entrar no YouTube. Vai, entra aí, entra aí. Cara, vou levar meu celular. Entra no YouTube, porra! Tá bom, tá bom, tá bom. Vai, vai, digita aí, digita aí. Bruno Duarte. Vai, meu irmão, pra hoje! Calma, calma! É esse aí mesmo, o primeiro aí, o da véia! Clica aí, você vai clicar ali pra se inscrever agora. Vixe, minha conta não tá logada no YouTube. Como não tá logado, fela da puta? Ai, ai. Vai tomar coronhada pra largar a mão de ser besta! Vai, caralho, bota essa conta logo, tio! Agora você vai clicar no último vídeo aí, esse aí mesmo, o do Lacas de Papel, esse aí. Esse vídeo ficou bom pra caralho. Isso, agora você vai comentar ali, hashtag... Vim pelo Galinha. Tudo junto, não sabe fazer hashtag, fala da puta. Ai, calma, calma. Hashtag é tudo junto, porra. Já viu dar espaço na hashtag, ô cu de burro? Pronto, pronto, agora foi. Não olha pra mim não, fala da puta. Ai, tá bom, para com isso. Vai, filho, agora pega andando. Vai, tio, sai fora, sai fora. Aê, Duarte, acabei de pegar mais um aqui, hein? Esse 1 milhão logo menos tá aí, hein, fio? Mano, essa é a única explicação pra esse cara ter chamado tanta gente. Mas o que importa é que ele tá ajudando. Então nada mais justo do que eu te agradecer aqui em vídeo, mano. Tamo junto, valeu mesmo. E você que puder ajudar, vamos nessa. Pega um vídeo aí que você achar mais engraçado aí do canal e manda pra pelo menos um amigo. Eu tô contando 100% com a ajuda de vocês. Porque o YouTube mesmo tá de mal de mim. Não quer mais saber de entregar meus vídeos. Então eu tô contando com a sua ajuda. Me ajuda aí, caralho! É, cambada, as aulas voltaram, acabou a mamata de vocês. Vocês, neguinho tá, ó. Espero que vocês tenham aproveitado bem essa palhaçada de aula online. Não, porque que esse negócio de EAD aí deixou os alunos tudo mal acostumados. Segunda-feira, aula começa 7h10. 7h05, os alunos tão como? 7h09, o alarme toca. Tá na hora já. Bruno Duarte. Presente. Essa que é a famosa aula online de hoje em dia. Se na minha época fosse assim. Eu sou da galera que ia de ônibus pra escola, meu amigo. Morei uma vez no sítio da minha avó, tinha que acordar às 5 horas da manhã pra dar tempo do ônibus chegar na escola. Porque dava quase uma hora andando no meio das pirambeiras de barro. Que esse ônibus velho que o motorista tem que avisar antes de passar na lombada, senão você bate a cabeça no teto. A lombada! Que ódio que me dava andar nesses ônibus! Parecia que os lugares do fundo tinha mola, você tinha que andar se segurando! Não era perigoso você ir pra escola e voltar com traumatismo craniano! Mas minhas histórias de ir pra escola nem se comparam, não chega nem perto das histórias da minha avó. Vocês já perceberam que quanto mais velha a pessoa, mais ela quer te provar que viver no tempo dela era mais difícil? A minha mãe contando como que era ir pra escola no tempo dela. Ah, se você estudasse na minha época. Hoje vocês vivem na moleza. Na minha época não tinha caderno, não. A gente escrevia sabe com o quê? Com papel do pão. Essas roupinhas bonitinhas que vocês usam? Na minha época era uma roupa pra 3 pessoas usar. E aonde de manhã, aí chegava, dava roupa
Popoto ir, que estudava à tarde. E quando esse chegava, o da noite podia ir. Aí você imagina quem estudava à noite. Na primeira aula já tava fedendo por 3 pessoas. E isso sem contar que quando o da noite chegava, a gente já tinha que ir correndo lavar a roupa pro outro da manhã poder usar. E quando chovia, que aí não secava as roupas? Ficava eu e meus irmãos, um segurando e os outros tudo em volta. Assoprando pra poder secar. Você acha que tá ruim? Vai ver minha avó contando como que era no tempo dela. Ah, meu filho, uma aventura, viu? Eu lembro que a gente tinha que acordar às 2 horas da manhã. Pegar 3 horas e meia de bote. Porque na minha época não tinha negócio de estrada, não. Era tudo rio. E eu imaginando a cena. Aí chegava na fazenda do finado dito, pegava a bicicletinha e aí eu e mais 2. Um sentado no guidão e outro na garupeira. Dava mais 2 horas e meia pedalando e era só subida, não tinha nenhuma descida. 2 horas e meia subindo o morro. Eu imaginando a cena. Ai, meu joelho. Aí quando chegava no bar do finado Nadir, ele emprestava a bússola pra gente entrar na floresta. Aí era mais 1h40, deu abrindo trilha na mata fechada. Olha, cuidado com o marimbondo. Passando pela mata, já tirava o turbante que a gente deixava dentro da bossa, que aí era mais 4 horas andando no meio do deserto. Eu falo, caralho, ela nem chegou na escola, já dá pra fazer 3 filmes dessa aventura. O engraçado é que contando a história, ela é o próprio Bear Grylls naquele programa lá, Prova de Tudo. Uma realidade que não consegue ficar 10 minutos em pé sem reclamar de dor nas pernas. Oi, eu não sei vocês, mas eu era daqueles alunos que de vez em quando chegava atrasado nas aulas. E aí tinha aquelas mulherzinhas, as inspetoras. Sabe aquelas tiazinhas que abrem o portão pro pessoal entrar? Quando bate sinal, elas abrem o portão pro pessoal ir pro recreio. Você sabe quem que é. As inspetoras. E mano, eu tava pensando aqui sobre essas tiazinhas. Vocês já repararam que todas elas andam com um trolho de chave na mão? É chave do portão, chave do banheiro, chave da diretoria. Elas não largam essa chave por nada nesse mundo. Na minha escola elas fizeram um toquinho de madeira com um chaveiro na ponta, igual de banheiro de posto de gasolina. E mano, era o dia inteirinho essas tiazinhas perambulando pela escola com a porra dessa chave na mão. E aí eu comecei a pensar nelas e eu percebi que não tem como você imaginar essas tiazinhas sem o trolho de chave na mão. Você quer ver? Pensa na inspetora da sua escola. Agora olha pra mão dela. Não tá com a chave na mão? Eu não tô falando! Cara, essas duas coisas já tá associadas na nossa mente. Não tem mais como separar. O caráter das inspetoras tá diretamente ligado ao trolho de chave que ela segura. Eu lembro que as tiazinhas da minha escola se achava o próprio Anubis com aquela chave. As chaves do inferno estão nas minhas mãos. Mas voltando ao que eu tava falando, de vez em quando eu chegava atrasado nas aulas e essas tiazinhas, que agora eu vou chamar de Anubis, abriam os portões do inferno pra mim entrar. Eu fico imaginando como seria isso agora no EAD. Caralho, eu tô atrasado de novo. Atrasado de novo, seu Bruno? Assim não tem como eu te ajudar, né? Posso te liberar só na próxima aula. Como assim? É aula online! Se não tiver bom pra você, eu nem libero. Quem tem a chave aqui sou eu. E isso ainda era as Anubis firmeza, que passavam um pano pra nós. Mas também tinha as encrenca mal comida, que o sonho delas devia ser trabalhar no Enem, só pra fechar o portão na cara das pessoas. Essas Anubis eram tão pontual que o horário de Brasília tinha medo delas. Oi, dona Fátima. Atrasado de novo? Dona Fátima, agora é 7:01, passou 1 minuto só, os professores nem chegaram ainda. Regras são regras. Eu tava pensando aqui, outra vantagem que vocês do EAD têm é que dá até pra jogar enquanto vocês assistem a aula. Onde já se viu isso? Na minha época, o único jeito de juntar essas duas coisas era só quando a aula era na sala de informática. Mas com o EAD agora tudo é possível. Só não pode esquecer de desligar o microfone. Então, pessoal, as mitocôndrias... Toma esse headshot, fila da puta! Pedro? Oh, mas com essas aulas presencial agora, o que vai ter problema? Eu já tô até vendo. Filho, essa máscara é diferente
Deram uma nova na escola? Não, mãe. É que eu toquei a minha com o Paulinho. Ele me deu a dele e 3 cards. Porque criança é roleira, né? Eu lembro quando minha mãe me dava alguma lapiseira ou algum material top. Eu chegava em casa, era com 5 lápis, 7 borrachas, 3 cadernos, 2 adesivos grandão. Chegava em casa me achando o próprio Silvio Santos. Bruno, cadê sua lapiseira nova? Mas olha só, minha mãe. Devo lhe dizer que agora sou homem de negócios, viu? Oh, mas agora falando sério. Se você tá assistindo esse vídeo até aqui e ainda não deu like, você é um puta de um cuzão. Já deu risada pra caralho no vídeo. Quase engasgou comigo falando das inspetoras. Mas o like que é bom? Nada. Vai ser cobrado, viu? Deus tá vendo tudo isso. Bom, e mais uma vez, não dá pra falar de escola sem falar dos professores, né? Vocês já perceberam que os professores são tudo igual? O que muda é só as matérias? Por exemplo, tem um professor assalariado, que é aquele professor que tá sempre falando aquela frase. Então, turma, pra medir a área do triângulo... Não, Paulinho, eu troco com você. Mas você vai ter que me dar o card do Pikachu e o do Blastoise. Eu não vou dar o Blastoise. Eu só troco se for o Charizard. O professor tá esperando vocês dois aí pra continuar a aula. Não, pode conversar. Eu não preciso me sujeitar a isso, não. No final do mês tá lá. Meu salário caindo na minha conta, bonitinho. Tem um professor que não queria ser professor. Que é aquele cara que já chega cansado. Você sente que ele não queria estar ali. Onde que eu parei na última aula? Deixa eu dar uma olhada, Paulinho. Orações coordenadas. A gente também tem aquele professor que todo mundo gosta, que é aquele professor metido a ator de teatro. Ele tá sempre tentando deixar a aula mais engraçada. Aí, turma, quando o vírus entra no corpo, os anticorpos viram e falam: qual foi, meu parceiro? Vai bater de frente no bagulho? Esse professor, todo mundo ama ele. Mas ninguém entende merda nenhuma. E não podemos esquecer do professor Historinha de Ninar. Ele é tão sem ânimo que vai transmitindo isso pro resto da sala. Ele pode até não ser um bom professor, mas é um ótimo remédio pra insônia. A Revolução Francesa é o nome dado ao ciclo revolucionário que aconteceu na França, onde marcou o fim do absolutismo no país. Essa revolução teve uma grande participação popular e um alto grau de radicalismo, uma vez que a situação do povo francês era precária em virtude da crise que o país enfrentava. Tem um outro tipo de professor que é o que eu chamo de professor pedágio. Quem tá lá explicando, do nada ele para pra você continuar. Então, pessoal, as células são as menores unidades estruturais e funcionais dos seres vivos. Todos os organismos vivos têm células, com exceção dos... vírus! Isso mesmo, turma, parabéns! Sabe uma coisa que eu lembrei da minha época de escola? Teve um dia que eu cheguei na sala de aula e tava todo mundo com cartolina, menos uma pessoa. Adivinha quem? Eu. Mano, pensa num desespero. Tava acabando de fechar o bimestre e eu tava de recuperação na aula daquele professor. E essa, meus amigos, foi a hora que eu tive que mostrar toda a minha capacidade de improvisação. Então, professor, nesse trabalho aqui eu resolvi inovar, trazer um negócio mais minimalista, exatamente pra mostrar as diferenças sociais existentes no Brasil. Quanto uns têm muito, outros têm tão pouco. Você esqueceu o trabalho de novo, né, Bruno? Cara, o único que perde aqui com isso é você. No final do mês, meu salário tá lá, caindo na minha conta, bonitinho. Bom, agora eu queria falar pra você comentar aqui embaixo alguma história engraçada que você teve na escola. E, gente, por favor, não sai desse vídeo sem clicar no like. Eu sei que é chato ficar falando isso toda vez, mas se você não clica no like, o YouTube entende que você não quer mais receber meus vídeos. Aí, quando sai vídeo novo, ele não te manda. Então, por favor, clica aí no botão do like. E também não se esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito. Vamos comigo nessa jornada do primeiro 1 milhão de inscritos desse canal. Bom, é isso aí. Agora eu vou ficando por aqui. Valeu, é nóis.